deixe seu like. Brincadeira. O que é que vocês vão fazer? Tô brincando, galera. Vamos iniciar esse tutorial aqui. Como hoje vou ensinar aqui como vocês botar notificações, tá? Tem como vocês botar notificação de carregar, notificação do WhatsApp quando chega a mensagem, notificação de alarme, toque de celular, papel de parede em 3D, HD, Full HD, tudo. Até mudar os ícones tem como. Então, galera, os ícones do seu celular, tá? Para fazer isso, vocês vão precisar de só um aplicativo. É muito bom. É muito bom. Vai. É muito bom. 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 Então, galera, vocês vão na sua Play Store. Vocês vão pesquisar Zé do rádio. ZG. Esse é primeiro aqui, ó. Toques, fundos e ícones. Tá? Vocês baixam e abrem. Aí quando vocês baixaram e abrir o seu tô brincando, aí vai ter aqui de lado, vai estar assim, tá? Aí vocês desliza pro rádio. Aí aqui em ícones tem packs de ícone, né? Que vocês podem mudar seus ícones aí do seu smartphone. Vocês deslizam pro lado. Aí vocês vão em notificação. Aí vai ter aqui, ó. Tá ligado não? Tá ligado não? Aí tem do iPhone. Bambam. Tem esse e tem esse aqui, ó. Vai tomar no cu. Oxi. E tem o do S7, tá, galera? Então tem malandramente. A menina inocente se envolveu com a gente só pra poder curtir. Tem carregando arma. Então tem vários. E aí o que é que você vai fazer para adicionar a notificação no seu celular? Vocês vão clicar em cima dele e vai clicar em baixar aqui, ó, de lado. Aqui onde vai ficar cinza agora, aqui, ó. Ó, ficou cinza. Aí quando vocês vão baixar, vai aparecer 4 opções. Se você quer adicionar no toque do celular, no contato, no alarme ou notificação. Aí você clica em notificação e já vai estar adicionado. Clicou, pronto. Som de notificação atualizado. E pronto, galera, já vai estar adicionado. Então, galerinha, no eu virei gago. Então é fácil, galera. Vocês sabem fazer isso em todos. Vocês vão em papel de parede. Aí vai ter também. Tá ligado não? Vamos fuder de montão, tá ligado não? Vamos fuder de montão, tá ligado não? Então tem a do Coringa. Então tem vários, galerinha. Galerinha do YouTube. Tem vários. Então você só é clicar em cima da foto, apertar em baixar e pronto, galerinha do YouTube, beleza? Aí vocês vão bumbum granada. Ô, bicho,
Vai, pá, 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 pá. Pá, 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 pá. Pá, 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 pá. Pá, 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 pá. Voltei malandramente. A menina inocente se envolveu com a gente só pra poder curtir malandramente. Fez cara de carente. Então é isso, galera. Vocês clicam em cima, clica na seta. E quando vocês clicam na seta ali, aí vocês vê onde que você quer adicionar no toque do celular. E pronto, galera. Só isso, tá? Então, só isso, só isso, só isso. Fui! Deixa o like. Fui! Deixa o like.